Fala galera, beleza galerinha? Rapaziada, a gente tá aqui com uma Montana, tá? Montaninha Sport. Essa Montana aqui, rapaziada, o que tá acontecendo? Tá fazendo barulho de tucho, tá? Com esse estetoscópio a gente localizou. São os dois últimos aqui. Se vocês reparar, vocês podem até ver que até roçou, galera, o balancinho, tá? Até roçou o balancinho dos ambos os lados, galera. E quase que destrói o comando de válvulas, tá? Então aqui a gente vai fazer uma substituição aqui dos tuchos, tá? Vamos substituir também os balancinhos e as pastilhas, certo, rapaziada? E vamos dar uma avaliada no comando de válvula, ver como que tá, tá? Aqui já desmontamos tudo, soltamos o cabeçote aqui, tá? Aí arrancamos aqui o comando também. Vamos dar uma olhadinha ver como tá aqui o comando de válvula. Rapaziada, judiou bastante, viu? Você arrancou uma lasca. Não vai ter jeito não. Então aqui a gente vai ter que fazer a substituição também do comando de válvula, galera. Certo? Aí vocês vão acompanhando aí. Fechou? Valeu, galera. Estamos aqui no cabeçote da Montana aqui, tá? Vou terminar de montar aqui, retirar aqui os tuchos já, tá, rapaziada? O cliente já trouxe aqui, tá? Os balancinhos e os tuchos original, rapaziada, tudo baladinho, prontinho aqui pra gente montar. E o comando de válvula também, que destruiu o comando, né? O comando ficou um regaço por causa de tucho travado, galera. Ó, vocês podem ver aqui, ó, como que desgastou. Tá vendo? Judiação, né, galera? Bora montar o bichinho. Tucho original. Peça original Autonaipe, né, rapaziada? Muito bom, né? Embaladinha aí, ó. Prontinho pra gente montar. Toma aí os balancinhos original, tucho original, tá? Os pratinhos tudo original também. Agora é só passar a cola pra gente fechar. Montando aqui a montaninha aqui, tá? Aqui o grande problema que dá nesses comandos original, eles vazam aqui nessa rosca aqui, tá? Nessa rosca. Então tem que ser bem vedado com trava-rosca. E para eliminar o óleo que vem de resíduo, aí você pega um limpa-contato, galera, tá? E espirra lá dentro, tá? Que ele elimina esse resíduo que vem da peça nova, certo? Aí, galera, já estamos aqui testando o motorzinho, acabei de dar partida nele aqui. Vamos deixar ligado aí para ver como que vai se comportar. Mas de início já vi que já carregou super bem, super rápido, né? Nem demorou muito para carregar os tuchos. E pra você ver como que é a qualidade de peça, né, galera? Peça original é outro padrão, né? Então vamos deixar aqui aquecendo pra gente ver como que vai se comportar o motor. Galerinha, finalizamos aqui a Montana, tá? Vamos partir para ver como ficou. Zeradinho o carro, galera. Trocamos aqui comando de válvula, balancinho, os pratinhos, tucho, tudo original, tá? Para não ter BO mesmo, não ter problema. Vocês viram como que a peça é tão boa, galera, que logo na primeira partida ela já carregou o tucho já, né? Coisa fantástica. A peça é excelente mesmo, muito boa as peças, tá? Agora tá aqui, finalizamos o carrinho, né? Fizemos mais uma revisãozinha nela, trocamos pastilha, fez alimento de balanceamento, né? Trocamos ventoinha do radiador também. O carrinho ficou excelente, tá, galera? Então segue a dica aí, essas peças de motor muito importante, tá? Coloca sempre peça original para não ter BO. Tá? Que o outro comeu o comando, rapaziada. Que vocês vê
o buraco aqui abrindo o comando. Até vou mostrar para vocês, quer ver? Rapaziada, o comandinho de válvula aqui. Tá vendo como que roçou o comando, galera? Tudo isso aí porque travou um tucho. Tá? O tucho começou a bater. Aí o cliente foi deixando, foi andando. E aconteceu que estragou o comando de válvula. Certo, rapaziada? Então, segue a montaninha aí. Tá? Comandinho novo, zerado, tá? Tucho, tudo no esquema. Falou, galera. Abraço.